Dear guests, ladies and gentlemen, welcome to Rui Gunya Foundation Gallery to attend the opening ceremony of Imino Cervantes s Artwork Exhibition. Now let's welcome Mr. Galus.

Uh, portanto, uh, devo, aceitei o convite da senhora dona Rita uh, Viúva e também da senhora Joana, a filha do artista Emílio uh, Cervantes Júnior, porque eu o conheci e o admirava. Mas eu não vou alongar me não vou alongar com grandes detalhes, porquanto o importante é apreciar a arte. Mas que devo dizer que conheci, quando era miúdo, o Emílio Cervantes Júnior. Era uma pessoa de uma grande alegria. Para além, ele, era, ele nasceu no, no México, teria hoje 93 anos se estivesse vivo. E como tanta gente talentosa desta terra, ele ainda com a componente mexicana, terra de, de toda aquela cultura pré-colombiana rica, de Montezuma, a Diego Rivera e... Frida Kahlo, artistas hoje ainda muito consagrados, o folclore e toda a civilização pré-colombiana, ele teria que ter sangue, arte no sangue. Vem a Macau, com cinco anos, e torna-se é, macaense, português de Macau do peito, e como militar serviu o exército português aqui como sargento. E nas horas vagas pintava e tocava em várias bandas. A banda Negro Rubro, eh, formada, uma banda também formada pelo saudoso eh, Pedro Lobo. Eu lembro-me de assistir a alguns chá dançantes, que era uma característica da comunidade macaense, eh, em Macau, e que ele tocava. Ele tocava muitos instrumentos. Julgo que a especialidade dele era clarinete e saxofone. Mas tocava bem, tocava tudo. Isto também é outra característica das pessoas de Macau, esta versatilidade e esta capaci grande capacidade de adaptação. É, agora vejam, se pessoas como ele tivessem tido a oportunidade de estudar mais além, em Portugal ou noutro sítio qualquer, poder ter a oportunidade de aprofundar os seus talentos em qualquer uma destas áreas onde ele estaria. Por isso é que achei importante e aceitei dizer duas palavras, porque eh, na geração dele, eh, todos ligados à Associação Arco-Íris de Macau, onde pontuaram figuras como Herculano Esturdinho, Luís Demé, tantos outros chineses, o Coxi si. e Eu... o ai, esquecimo do nome agora. Coxi do Maia va eh va eh vaça 3 e Tamtisan, duas grandes referências chinesas contemporâneas mais, mais idosas estas pessoas, mas contemporâneas do Cervantes, dos de Macau, o Luís de Mê teve a sorte de ir estudar no Porto e tornou-se, sem dúvida, no maior pintor macaense, talvez de todas as épocas. Fez carreira em Portugal e na Europa, veio várias vezes a Macau, mas voltando ao, ao Emílio Cervantes, se ele tivesse tido oportunidade, como outros, de poder desenvolver as suas técnicas estaria muito longe, em termos de reconhecimento e até do, das suas capacidades pictóricas. E, para terminar, diria que é muito importante na pintura dele vermos o amor dele por Macau. E referir uma coisa, ele não era um pintor ar-livrista. Naquela altura, o ar-livrismo criticava aqueles que pegavam fotografias ou postais antigos. É um erro, está provado. Quem pinta ao ar-livre tem até mais facilidade de captar, através da luminosidade que se transforma, as cores têm a sua transformação, portanto, com resultados muito mais plausíveis que a partir da fotografia ou de um postal. Mas ele fazia o porquê. Esta característica é interessante. Ele gostava da Macau que o, recolhe, que o recebeu aos cinco anos. Não transparece trans influências mexicanas ou pré-colombianas nas suas pinturas. É um pintor é, naturalista, paisagista e, muito importante, pintava o património de Macau. Porque a miúde ele pintava edifícios que alguns já nem existem, um ou outro estará aqui também. E isto tem o valor de reconhecer a cidade, preservar a sua identidade própria. Por isso, espero que quem de direito, e nomeadamente o Museu de Artes de Macau, possa adquirir esta coleção ou parte significativa dela porquanto registra a Macau que foi. Não obstante os quadros terem sido feitos só nos últimos 17 anos e, e julgo eu que todos já, ou quase todos, no período eh, de pós-1999, eh, o espólio que o, que o Museu de Arte de Macau eh, teve do recebeu, herdou do chamado espólio Luís de Camões, onde tinha grandes paisagistas, desde o Chinner e ao Bourget, eh, Watsons e outros, e eh, artistas contemporâneos, fazia sentido neste registro paisagístico e urbano de Macau apreciar também eh, os quadros do. Eh, do Emílio Cervantes. E para terminar, o nome dele é grande, Cervantes, não é? Ele também teria, teria lutado contra muitos, muitos, uh, muitos moinhos, uh, como, uh, quixotescamente, não é? Uh, hoje prestamos esta uh, singela homenagem porque o merece e os autores e artistas quer de artes visuais quer de poesia e de outras formas de expressão artística self-made man, autodidatas merecem o nosso respeito total muito obrigado thank you for the...

Ora, muito boa tarde a todos. Uh, infelizmente, e contando com outra audiência também, este discurso está preparado em inglês. Uh, mas uh, antes de fazer aquilo que tinha preparado, um pequeno apontamento, eu não queria deixar de passar a oportunidade de prestar a minha homenagem à viúva do artista que hoje temos o prazer de ter aqui nesta sala e a diligência que a filha quis pôr no sentido de cumprir um desejo do seu pai e aqui nesta sala que é uma sala de Macau nós ficamos orgulhosos de poder proporcionar esta oportunidade de fazer uma homenagem a quem tanto, tanto se dedicou a Macau e que não só passou mas quis deixar um rastro. e este rasto vem nas muitas nos quadros muito bons que nós hoje temos a oportunidade de ver por isso muito obrigado à família por, eh, por proporcionar a nós e a toda a gente aqui em Macau a oportunidade de ver quem era Good evening, distinguished guests, ladies and gentlemen. first of all, I would like to welcome you, all of you joining today's opening ceremony in our gallery. It is always happy to see old and new friends. 晚上好，尊敬嘅各位来宾，女士们先生们，首先，我哋欢迎欢迎大家今日喺我哋嘅画廊举办嘅开幕式。大家嘅来临呢，系非常之开心，见到新枝旧羽係十分之高興。Today in this gallery, we are much delighted to have the opportunity to display the masterworks of the deceased but highly esteemed local a r t i s t

今日我哋有幸可以展示已故并且系备受尊重嘅本地艺术家斯维迪先生嘅杰作。佢喺五岁嘅时候喺墨西哥跟随佢父母嚟到澳门，十几岁嘅时候就对艺术系非常之感兴趣，后来亦都成为一位才华横溢嘅艺术家。佢曾经参加罗宝智。 As a photographer, during his early days, he took photos of the streets and alleys of Macau, Taipa, and Coloane, and was based on those photos. His inspiration got on that that he created his painting using different skills. 在早年的时候,他在澳門,坦仔,在這些相片裡面,他用了不同的技巧, unfortunately, i didn't have a chance to private and to know better mr. emilio cervantes jr. in person, but i can feel his passion in life and arts through his creation. A total of 33 artworks are shown today on this place。好可惜呢，我本人呢就唔认识斯韦迪本人，但我可以通过佢嘅作品感受到佢对生活同埋艺术嘅热情。今次一共展出佢嘅遗作，一共三十三件。We heard and we were told that is one of his wishes. to organise an exhibition and a gallery and today we can make it it come true. We are particularly gratifying that the life of one we love is never lost. Its influence goes on through all the lives it ever touched. 我们特别因为的是, I am sure that this legacy and creation will be forever remembered. 佢珍貴嘅遺產同埋創造將會永遠被銘記。Finally, may I take this opportunity to say thanks to all of you that join us on this opening, and to pray to give a due tribute to the artist. Thank you very much。最後，請允許我哋藉此機會感謝所有同我哋一齊向呢位藝術家致敬嘅各位。 多謝大家。Thank you, Dr. g u a 多謝官諾義博士同我哋嘅支持。Now we would like to invite our honorary guests for the ribbon cutting ceremony. Please welcome。現在請容許我用熱烈嘅掌聲歡迎我哋嘅主禮嘉賓，為今次嘅展覽進行隆重嘅剪彩儀式。Let's welcome Ark。 carlos malilus, founder of maa malilus architectural art Limited.. limited. mr. lo president of macau artist society. Mr. Fernando Antonio, President of Supervisory Supervisory Committee of Macau Oriental Painting and Calligraphy Association, <laughs> Ms. Juana Bananis Cervantes Nogi Total Rui Gunya, President of Rui Gunya Foundation. Gun uh, welcome Anna Bellero, Guitu, thanks everyone can our helpers please bring in the scissors are you guys ready for the photo Lets count down three, two, one，三二一。金辉一展，金光发放。多谢各位主裁、主礼嘉宾。Thank you, everyone. We will follow up. We will follow up by the good photo。同我哋嘅来宾嚟张大合照。由于今日咧嚟到现场嘅嘉宾咧非常之多，我哋诶、啊、二龙喉诗友会准备唔晒、嗯、啊，做第二批。 Ega, Let's welcome our guests to have a good photo together with our guests.

戴翻个口罩，唔該。 接下来，我哋有个艺术品导赏，由我哋嘅马龙先生同大家介绍。